rede social sobre viagens, novos modelos de publicidade no Google Maps e Panasonic vai lançar TV de 50 polegadas com 3D. Confira os destaques dessa segunda-feira agora no Imasses Report. A Nokia anunciou que vai comprar a rede social Doppler, voltada ao compartilhamento de informações sobre viagens e lugares. A Doppler se define como um atlas social, onde é possível planejar guias de viagens, ver quais amigos estarão em uma mesma cidade na mesma época e criar listas de locais interessantes em cada cidade. A Nokia afirmou que não haverá mudanças para os usuários do Doppler, nem para aqueles que utilizam as plataformas integradas a ela, como Twitter e Flickr. Um fato no mínimo curioso é que o Doppler possui um aplicativo para iPhone, mas não para o Symbian, usado pelos aparelhos da fabricante finlandesa. O valor da aquisição não foi anunciado. Daqui a algumas semanas, o Google Maps deve testar novos modelos de publicidade. A novidade pretende exibir marcas nos estabelecimentos, como restaurantes, hotéis e cinemas. Os ícones serão parecidos com os que identificam estações de ônibus e trem. No Japão, esse modelo de publicidade já é usado com anúncios que trazem ícones da rede 7-Eleven e McDonald's. Os testes começarão na Austrália e nos Estados Unidos, e o serviço ainda não tem data oficial de estreia. Os amantes de filmes em 3D vão poder curtir essa paixão também em casa. A Panasonic apresentou no Japão o protótipo de uma TV com 50 polegadas que permite visualização tridimensional. O 3D funciona usando um método que mostra dois quadros intercalados em uma determinada frequência, sendo um quadro para o olho direito e outro para o olho esquerdo, e não dispensa o uso de óculos especiais. Mas a função de 3D da televisão só será ativada se um disco de Blu-ray gravado em formato 3D for tocado. A empresa espera começar a fabricar e vender as TVs no mercado japonês, europeu e norte-americano já no ano que vem. O preço ainda não foi anunciado, mas a primeira aparição pública do protótipo vai acontecer na próxima semana durante a maior convenção de tecnologia do Japão, a CEATEC. Pesquisadores de segurança afirmaram que é um novo tipo de malware que funciona como uma extensão para o Firefox. O falso add-on intercepta as pesquisas no Google e inclui anúncios publicitários nos resultados. A extensão está sendo oferecida em vários fóruns via JavaScript, como uma atualização do Flash Player. Uma vez instalado, ele aparece na janela Complementos do Firefox, sob a guia Extensões, como Adobe Flash Player 0.2. O verdadeiro add-on Flash Player para Firefox é, na verdade, um plugin, listado na guia Plugins, como é o caso do Shockwave Flash. A brasileira eLife, empresa especializada na análise da comunicação boca a boca, criou o Tweet Opinião, aplicativo que tem como objetivo ajudar as empresas a entenderem melhor sua audiência no Twitter. Através do twitteropinião.com.br, os usuários podem criar enquetes sobre qualquer assunto. O serviço aponta quais são as questões mais populares e oferece buscas sobre o assunto. Todos os posts são direcionados para o Twitter, o que facilita o acompanhamento dos resultados. O aplicativo pode ser utilizado para levantamentos informais e também para pesquisas profissionais. Além da versão gratuita disponível no site, a eLife comercializa um modelo detalhado voltado ao mercado corporativo. Eu sou Rina Noronha e o Imasses Report fica por aqui. Até amanhã!